Eu puxei de volta e fiquei com o celular na mão. Nesta manhã de sexta-feira, a jornalista Juliane Masaoka acalmou seus seguidores através das redes sociais após passar por uma tentativa de assalto durante a transmissão ao vivo do programa Encontro. Gente, quase foi assaltada, Patrícia do céu! Em suas redes sociais, a jornalista comentou sobre o ocorrido e mostrou como conseguiu ficar com o celular após a tentativa de assalto. Quando esse cara passou e puxou meu celular, o segurança não teve tempo de ver se o cara tinha conseguido roubar meu celular ou não tinha conseguido roubar meu celular. Eu tava segurando essa capinha aqui, ó, que tem essa. Ou seja, com essa alça aqui, ó, eu consegui segurar e prender o celular de uma maneira muito firme na minha mão. Então, quando o cara puxou, eu puxei de volta e fiquei com o celular na mão. Só que, óbvio, que isso aconteceu numa fração de segundos e o segurança não teve tempo de ver o que tinha acontecido. O que ele viu foi uma tentativa de assalto, que até então ele não sabia se tinha sido bem ou mal sucedida. E aí ele foi aqui por trás, né, da câmera e agarrou o assaltante pela blusa por trás, assim, e deu uma torcida. Então ele ficou com o cara na mão, mas olhou de relance para mim, viu que eu tava inteira, viu que eu tava com o celular na mão, olhou para a equipe, viu que todo mundo tava seguro e deixou o cara aí. E essa é a conduta, né? Porque a gente não é policial, a gente não é autoridade para poder prender uma pessoa. A gente só pode agir em defesa, né? Em autodefesa. E foi isso que o segurança fez. Se inscreva no canal e ative o sininho, e fique por dentro de tudo o que acontece no mundo dos famosos.